Olá, eu sou o Dr. Hélio Nozakikan e você está no canal da Presodonto Medicina e Nutrição. Faça a sua inscrição, deixe o seu joinha e acione esse sininho para não perder nenhum vídeo novo. E hoje o tema é Botox na odontologia. 2 dias atrás eu fiz a aplicação de Botox porque eu tenho bruxismo e essa é uma das indicações da aplicação do Botox na odontologia. O que é o Botox? O Botox é a famosa toxina botulínica e ela age no músculo diminuindo a sua potência. E o que isso significa? Significa que quando você vai fazer o movimento e o músculo se contrai, por exemplo, para fazer este movimento, o músculo precisa se contrair. E essas rugas que aparecem é devido então à contração desse músculo. Quando você aplica o Botox nessa região, o músculo vai perdendo a potência, diminui a potência e com isso ele não vai mais se contrair na mesma intensidade. E por isso as rugas não são mais formadas. Mas na odontologia você pode aplicar de outras formas. Por exemplo, quando tem o paciente que aperta o dente ou fica rangendo os dentes, principalmente quando dorme, é uma das indicações da aplicação do Botox. Eu sou aquele paciente que faço uso da placa miorrelaxante já há muitos anos, desde o ano de 2000. Logicamente não é a mesma placa, ela não dura tanto tempo assim, mas resolvi fazer a aplicação do Botox porque eu percebi que eu estou apertando mais os dentes. Existe então 2 tipos de bruxismo: o bruxismo que você aperta os dentes, existe o bruxismo que você fica ralando os dentes e desgastando os dentes. Qualquer um dos dois pode ter como tratamento a aplicação do Botox. Ele vai ser aplicado nos músculos da mastigação, que é o masseter, esse músculo, e no temporal, que é esse outro músculo, e vai diminuir a sua potência, fazendo com que você tenha um relaxamento muscular maior. E com isso, diminui a chance de trazer danos aos seus dentes por conta do próprio bruxismo. Quais são os danos que você acaba causando quando você aperta ou fica ralando os dentes? O maior deles é o próprio desgaste do dente. O outro é a gengiva, ela começa a abaixar e expor uma parte da raiz, deixando o seu dente sensível. Quando você aperta os dentes dormindo, pode provocar fratura do dente, quebra das restaurações, das obturações, quebra de implante, de coroa. E também, com o passar do tempo, esse dente pode começar a ficar mole, devido ao excesso de força. Quem ainda apresenta falta de dentes, ou espaço entre os dentes, ou uma mordida desequilibrada, uma mordida que não é a forma ideal, a forma correta, vai ter uma sobrecarga em alguns dentes, porque alguns dentes, quando você mastiga, vai receber mais carga, mais força, e outros vão receber menos. E os que recebem mais, logicamente, tem maior chance de ter aí algum dano, porque você não sabe, mas uma outra função dos dentes é dividir a força que você faz quando você mastiga, de forma equilibrada. Então, ter todos os dentes e eles alinhados não é só bonito, mas também você consegue equilibrar as forças que você faz quando mastiga, preservando e protegendo mutuamente eles mesmos. Gostou dessa? Então faça a sua inscrição no nosso canal, deixe o seu like e adicione esse sininho para não perder nenhum vídeo novo. Pode sugerir também o assunto do nosso próximo vídeo. É isso aí, pessoal.